Bom dia, turma. Já que vocês estão com dúvidas em desenho geométrico, pelo menos no 29 e 32, então eu vou auxiliar vocês colocando outros valores aqui, tá? No, na apostila, o segmento MN é 3U. Eu coloquei 2U. Então, eu vou achar quanto vale a hipotenusa, tá? Então, A ao quadrado é igual a 2U ao quadrado mais 2U ao quadrado, resolvendo tudo aqui, fatorando. Achei 2 raiz de U. Então, como é que eu vou resolver aqui? 2U é esse meu lado aqui, do triângulo. Faço o ângulo de 60, 2 vezes 60, marco aqui, como nós vimos na aula passada, e faço a perpendicular, que é o mesmo valor, 2U. Como eu já achei aqui o valor do A, eu tenho que marcar. É, aqui, esse mesmo valor é aqui. Então, daqui até aqui, eu marco daqui até aqui, ó. É o mesmo valor, 2U, 2U. Fecho aqui. Quando eu fecho aqui, eu tenho a hipotenusa, que vem a ser quem? 2 raiz de 2U. No caso do exercício de vocês, é 3 raiz de 2U. Tá? O número 32 é para construir um triângulo retângulo, cujos catetos meçam 3 raiz de 2 e 3 raiz de 5. Eu coloquei 2 raiz de 2 e 4 raiz de 5. Eu calculei aqui com uma aproximação de uma casa só. 2 vezes 1,4, 2,8. E 4 vezes 2,2, que é a raiz aproximada de 5, deu 8,8. Então, eu vou colocar essa minha base aqui como 8,8, ou seja, 4 raiz de 5. Vou de novo fazer aqui o ângulo de 60, 2,60 e tal. E vou fazer a perpendicular. Essa perpendicular vai medir 2 raiz de 2, que é quanto? 2,8. Meço 2,8 daqui até aqui, que vem a ser o 2 raiz de 2, e fecho o triângulo retângulo. Somente isso que é para fazer, tá? Creio que vocês não vão ter dúvida para fazer, então, esses dois que estão faltando da prova.